vídeos aqui do nosso canal Joãozinho Gameplay. Epa, mata. E hoje eu vim trazer aqui pra vocês mais um vídeo aqui da nosso primeiro. E ela, mal vacilo, nosso primeiro vídeo de tutoriais. Aê! Uhul! Uhul! E bom, galera, deixa eu já botar aqui na primeira pessoa, porque como vocês viram, né, os animais não gostam de mim não, hein. E galera, hoje eu vim trazer aqui pra vocês mais um vídeo aqui. Isso mesmo, de que? Tutorial. É o que? É o nosso primeiro vídeo aqui de tutoriais. Aê, bora dar aqui até um pulinho, né? Deixa eu até colocar aqui de dia, porque isso aqui não tá muito bom não, né? De dia, pelo menos assim, é menos uma preocupação. E galera, hoje eu vim aqui ensinar pra vocês como fazer uma lareira automática. Um de vocês fala: caraca, queria enfeitar minha casa com uma lareira. Ah, mas eu não consigo. Galera, vou resolver o problema de vocês hoje, agora. Galera, primeiro vocês vão precisar de tijolo ou bloco da sua preferência, menos madeira, alavanca, redstone, laje, bloco do nether inflamável, isqueiro. Slime não precisa não, tá bom, galera? Que eu matei aqui e só isso. Aí que vocês vão fazer, ó. Fazer o seguinte aqui, ó. Vocês vão quebrar. Vou fazer aqui o acabamento. Pera aí. 2, né? Deixa eu colocar aqui assim. Bora fazer aqui, né? 1, 2, 3. Aí chega aqui. Bota aqui, né? Só pra já poder fazer a coluna aqui, né? Pera, uma ficou maior que a outra. Eu botei um bloco a mais. Bom, aí você fecha aqui, né? Claro, né? Você não vai deixar assim. Galera, um bloco muito fácil. Não precisa fazer no criativo, beleza? E o que você vai fazer aqui? E galera, temos um problema. Esqueci aqui de negócio. Eu vou ver se eu acho por aqui e já volto, beleza? E galera, eu já voltei aqui. Pera aí, galera, que eu tô aqui no criativo. Eu precisei vir aqui mesmo, porque se eu fosse procurar aqui eu não ia achar, beleza? Então bora aqui. Aí tu vai quebrar um bloco, ó, pra fazer só uma demonstração aqui pra vocês, ó. É assim, né? Quebra 1, 2. Quebrou 2, né? Aí o que tu vai fazer agora? Pera aí, deixa eu sair. Aí o que você vai fazer agora? Você vai vir aqui, né? E vai colocar os pistões virados pra cima. Beleza? Aí depois que você colocar o pistão, o bloco da sua preferência, ou se você quiser mudar, você coloca em cima. Beleza? Aí você chega aqui atrás, ó. Quebra só uma vez, um buraco, né? E coloca o bloco inflamável do nether. Beleza? Aí você já pode estar o quê? Colocando fogo, né? Aqui você já coloca a alavanca. Aí tu vai vir aqui, ó, vai quebrar um bloco aqui debaixo da alavanca. 2. Quebra 2 para baixo. 1 para frente. Aí 1 para baixo. Aí tu quebra 1, 2 para frente. Virou aqui, galera. Quebra 1, 2, 3 pra frente. Beleza? Aí o que você vai fazer aqui? Agora aqui já é o sistema de redstone. Tu vai colocar um bloco aqui no final. Vai pegar a redstone e vai colocar em cima do bloco e vai puxar, beleza? E tu vai puxar. Tu vai puxar até aqui em cima. Chegou aqui, né? Ai, nossa! Tu quebra um bloco aqui. Calma, galera. Não é pra ter quebrado aqui não, mas deixa eu colocar aqui o tijolo. E tu coloca um bloco aqui. Beleza? Agora como eu vou fazer pra sair daqui? Aí, galera, bora ver aqui. Ó, pra vocês verem, ó. Muito bom, ó, esse sistema, ó. Liga e desliga. Liga e desliga. Aí depois pra você tá fechando, ó. Aqui você vai colocar bloco normal, né?
chegar aqui, ó, você vai colocar laje. Se você colocar bloco, ó, olha o que vai acontecer. Só vai pegar um lado. Então coloca a laje que vai pegar os dois, beleza? Coloquei a laje normal. Se tua casa for de quartzo, pega um bloco de quartzo, pega a laje de quartzo, beleza? Galera, repito, isso daqui não precisa nem você... Galera, eu vou fazer isso daqui e já volto, beleza? Bom, galera, eu já fiz aqui. Aí um de vocês vão falar: ai, João, mas você nem ensinou a gente. Vou repetir aqui a dose, beleza? Eu vim aqui no criativo pra depois vir mostrar pra vocês do alto, beleza? Aqui, ó. Tu pega aqui assim. Tu vem aqui. Fechou aqui. E pronto. Vai ficar assim, ninguém vai ver. Mas essa parte aqui de trás, ó, não é pra ficar dentro pra sua casa, não. É pra ficar de fora, beleza? Aí aqui, ó, tu coloca um bloco assim e coloca a grade de ferro, beleza? Assim. E depois, ó, que tu quiser usar, ó, muito fácil, ó. Assim, depois tu vem, ó, liga e desliga, liga e desliga, beleza, galera? Então se você gostou desse tutorial, já deixa aí seu joinha. Já se inscreve aí no canal aí embaixo, compartilha essa tutorial aí com seus amigos e outros vídeos aí do nosso canal. Lembrando que a gente tem série aí de Minecraft Aventura, Em Busca da Arena 11 no Clash Royale também. Vídeos segunda, quarta, sexta e sábado ou domingo, eu vou ver ainda, beleza? Então, galera, fui!